ordem mandada eterna e não deixava nós dois em paz. Só em pensar na derrota o pobre caboclo não dormia mais. O italiano roncava nem que eu gaste alguns capitais. Quero ver este mineiro voltar de até pra Minas Gerais. Voltar de a pé pro mineiro seria feio pros seus parentes. Apelou pro advogado, falei pro juiz pra ter dó da gente. E pra quem nós somos pobres que meus filhinhos vivem doente. Um palmo de terra mais para o italiano é indiferente. Se o juiz me ajuda a ganhar, me dou uma leitoa de presente. Retrucou o advogado, o senhor não sabe o que está falando. Não caia nessa besteira, senão nós vamos entrar pro campo.